Eu tinha saído do Teatro Municipal do Rio para entrar na Fundação Brasileira de Balé, que era uma companhia particular, sustentada por gente como Moreira Salles, ricaços brasileiros, e dirigida pela russa Eugênia Feodorova, que era diretora do Municipal, saiu para fazer essa companhia e me convidou para participar da companhia com alguns primeiros bailarinos do teatro e outros elementos do Teatro Municipal. O Cláudio tinha acabado de chegar em Brasília, encarregado de fundar o Departamento de Música da Universidade de Brasília, e estava encarregado também pela Fundação Cultural para organizar uma vida cultural na cidade. E ele convidou, era muito amigo de Eugênia Feodorova, convidou a companhia para se apresentar em Brasília. Acontece que Brasília, naquela época, só tinha o teatro da Escola Parque. E a direção da companhia, que obviamente como uma fundação, tinha um conselho curador, uma direção não só artística, quis conhecer o espaço para ver se era apropriado para o tipo de espetáculo que a gente fazia. Como minha mãe era diretora da Câmara dos Deputados, ela já tinha ganho apartamento, coisa que era muito rara na cidade ainda, nos inícios, né? O próprio Cláudio estava hospedado no que a gente chamava na época alojamentos da Prisão Brás, atualmente é o Centro de Dança de Brasília, onde funcionários da Prisão Brás eram hospedados quando vinham tratar na esfera federal. Todos os professores da universidade moravam ali. Minha mãe ofereceu, tinha um apartamento grande, ofereceu a direção da companhia. Eu vim, porque era minha mãe, né, para a gente ver. E foi assim que eu conheci o Cláudio, indo com a direção da companhia ao quarto que ele morava, no centro de dança, indo a vários lugares com ele, né, da Escola Parque, a casa da Nisa Urbino, que depois veio a ser minha professora de piano na UNB. Né, e foi assim que eu conheci ele nessa época. Eu dançava, inclusive, nessa companhia, ela fez para o espetáculo um balé com os prelúdios para piano dele, com música ao vivo, e que eram dois casais e eu era uma das moças que dançava. Aí ele foi na casa da Nisa Urbino, tocou os prelúdios para piano para mim, pronto, aí a coisa aconteceu. Né? Paixão à primeira vista. Eu era casada com Oscar Castro Neves, grande compositor da Bossa Nova, pessoa maravilhosa, a quem eu, quando contei que tinha conhecido o Cláudio, que estava encantada, me apaixonando, ele disse que se fosse mulher teria se apaixonado também. Ele era um grande admirador do Cláudio. Então eu tive muita felicidade nesses relacionamentos.